E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus, galera. Espero que todos aí estejam bem. E vamos para mais um vídeo, galera. Olha a hora, 9:30 da noite, quase 10 horas. Com o que eu chego, galera? Para soltar no aquário? Você tá doido? Tem um monstro aqui, galera, que eu tô sozinho. Eu não vou conseguir levantar esse saco pra pôr lá em cima, pessoal. E o bicho é bruto, galera. Vocês vão ver só peixe top que eu trouxe hoje, o saco furado, ó, vazando. Vocês viram na estrada, uma neblina, cento e poucos quilômetros, galera, mas estamos nós aqui. E vou tirar a blusa, por quê? Porque hoje vai dar trabalho, galera. Seja o que Deus quiser, Deus está comigo. Nunca tô sozinho e com vocês aí me apoiando. Uma correria grande, pessoal, mas vou fazer o quê? Vou liberar os brutos, que aqui já tem uns top, pessoal, ó, intermédio, azul. Os top mogul, galera, que tem aqui. Vou arrumar a iluminação depois pra ficar top. Vou tirar a tampa aqui, ó. Vai ficar show de bola. E agora tá aqui, galera. Vou começar com ela, por quê? Porque ela é gigante. Como que eu vou levantar ela aqui? Eu não sei, pessoal. Seja o que Deus quiser. Vocês que me ajudem aí, pessoal. Tô com muito medo, galera. Muito medo. Mas o presente tá aqui, pessoal. Será que eu tenho força? Galera do céu, eu sou louco. Galera, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha o tamanho dessa cabeça, moço. Pior que precisa bater a temperatura, galera. Olha o tamanho da jaca, pessoal. Olha isso, galera. Eu tô é com medo, bicho. Você tá doido? Você tá maluco? Vem lá do nosso amigo Reginaldo, cara. Meu Cristo Senhor, galera do céu. Deixa eu pôr os outros pra climatizar, pessoal. Nós já estamos lascados mesmo. Minha caixinha aqui que segura as tampas. Meu Cristo. Meu Cristo. Olha o tamanho dessa aruanã, bicho. Você tá louco. Vamos pegar aqui o que tá furado, galera. Tem um aqui que tá furado. Eu já nem sei qual é mais. Galera do céu, vai transbordar o Samp. Pior que não tem lugar pra pôr água. Chegou aqui em Endlicher gigante. Meu Deus, tem azul top ali. Aqui tem uns tucunaré azul, borboleta. Mogu top. Olha o tamanho disso, galera. Vou ter que tirar nossa cinza dali, o pequeno. Porque o aquário ficou pequeno, galera. Santo Cristo. Santo Cristo, galera. Só Deus na causa, moço. Só Deus na causa. Deixa eu ver quem é que tá aqui, que é debilitado, né? É debilitado. Então já vou botar. Nossa, já encheu o nosso Samp, galera. Nossa. E agora, pessoal? Olha o tamanho dessa aruanã, cara. Nossa, deixa eu tirar esse azul daqui, galera. Meu Cristo do céu. Meu Cristo. Eu não vou conseguir tirar água desse saco, esse tamanho desse monstro aí. Nem a pau, Juvenal. Vou tirar a água do Samp. A água do nosso amigo é top, nós põe ela aqui mesmo, galera. Nossa, que água quente, moço. Nossa, a água aqui tá fervo. Tá um fervo a água, ué. Esse aquecedor é bruto, mano. A água tá quente, galera. Olha tanto de água boa aqui, ó. Vai pôr água aqui, ó. Ô, Pedrão. Dá um tempo aí, compadre. Dá um tempo, compadre. Dá um tempo que o negócio tá bruto, compadre. Eu não tenho tempo, moço. Aqui eu já aumento a bomba também pra rodar mais. Aqui tá precisando de água. Vamos dar água nos aquários aí. Quem quer água boa? Quem quer água boa? Quer água boa? Água boa, quentinha. Não, essa não. Pegada boa. Água boa, gurame. Quer água boa, gurame? Quentinha? Quentinha. Água top. Você tá doido. Quer mais água aí? Você tá doido. Água cristalina com o nosso V. Foi de louco. Nós temos que climatizar os peixes. Quero nem saber. Vou
climatizar aqui, deixar o anã esquentando a água aí, que ela é minha chata. Minha chata. Aqui é o... Vamos ver o que temos aqui, galera. Vamos ver o que temos aqui. Vamos ver agora o que temos aqui, galera. Ah, que chegou foi um... Vou tirar até um pouco da água, sabe? Que chegou foi um... Encheu aqui a garrafa ali já, ué. Ave Maria, chegou um pinima gigante de 40. Meu Cristo. Meu Cristo. Água quente nele, ué. Água quente no rabicó dele. Melhor você ficar de boa, bonitão. Asquei água quente no bicó dele, ó. Bem no... No lado de trás, ué. Agora é só esquentar aqui a água, ó. Olha o tamanho desse mogu, galera. Meu Cristo. Fique aí de boa, filhão. Fique aí, que agora aqui é só alegria. Deixa comigo. Deixa... Tem outro aqui? Tem outro revoltado ali, ó. Aqui vazou tudo. Quem mais furou saco aqui, meu? Tem peixe escondido pra todo lado. Meu Deus do céu. Quem é que tá aqui? Posso ver? Tô preocupado com um aqui, bitela aqui, galera. E não é esse ainda. Ui, borboleta. Deixa eu ver quem é esse, galera. Meu Cristo, tem aquela aruana gigante pra soltar, galera do céu. Deixa eu ver quem é esse. Aqui é um fogo, galera. Aqui nós vamos soltar ele agora. Aqui é fogo, pai. Tá doido, rapaz. Aqui é fogo, moço. Vou soltar esse elástico aqui. Nossa. Essa... Olha o tamanho disso, galera, do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Trouxemos um fogo, pessoal. Vou jogar essa água aqui fora. Vai sair... Ai, não tem mais lugar na caixa. Ferrou. Ferrou, aí. Aqui mesmo. O bicho ali revoltou, pessoal. Quem que foi? Foi o Pinima. A aruanã tá calma, a aruanã do nosso amigo. Vou botar um pouco de água aqui, galera. Água quente. Relaxa, mano, relaxa. Relaxa, fogo. Oh, para de derrubar água no meu subaco, aí. Que isso? Que isso, aí? Deixa o bichão aí, ó. Na hora que soltar aquela aruanã ali, nós vai ter que fazer o quê, pessoal? Nós vai ter que... Verdade. Nós vai ter que pôr as tampas aí, mano. Mas ela é até eu lesso, galera. Aquela que tem o rabo arredondado. Mas ela é gigante, pessoal. Você tá doido. A nossa nós mandamos pro nosso amigo lá. Esqueci o nome dele. Ah, Pinima. Ah, Pinima. Tá muita bagunça aqui. Vai pra vida, vai. Eu sei que você tem 40... Pode ter 40, 50, você vai pro mesmo jeito. E ó, vira pra lá, que é pra lá que é pra você ir. Vai, se manda. Se manda. Bora, compadre. Bora, bora, bonitão. Vai pra vida que eu te dou uma dedada, seu louco. Já não aguento, já é tarde da noite eu aqui, ué. Jogando água pra todo lado, moço. Fica aí, não escorre, por favor. Fique aí. O sampo tá transbordando. Meu Cristo. Eu queria soltar essa aruanã, mas eu vou soltar ela pra finalizar o vídeo. Eu espere também. Meu Cristo do céu. Eu tenho que ver onde que tá o fogo. O fogo já foi. Quem é que tá aqui? Vamos ver quem tá aqui, bonitão. Vamos ver quem é que tá aqui. Eu precisava jogar essa água fora, ué. Mas é o borboleta. Furou o saco esse arrombado. Salafraio. Vai me deixar louco, mano. Você fura tudo o saco. Borboletão top, ué. Sozinho não é fácil, galera. Nossa, a água dele tá bem gelada. Agora vai tomar um banho de água quentinha. Vai soltar até os parasitas. Bonitão. Bonitão. Aí, ó. Borboleta.
Coisa linda, coisa fina. Espero que esteja pra vocês verem, galera. E desculpa os palavrão, pessoal. Me perdoa que eu tô muito cansado. Ai, sou de ferro não, ué. Foguinho, foguinho. Vamos pra vida. Vamos pra vida, rebelde. Vamos pra vida. É pra esse lado aí que você vai. Nossa, ele é mais rápido do que não sei o que. Tá doido. Foi pra vida, galera. Olha o tamanho daquele pinima. Vocês já viram o pinima bem marcado assim, pessoal? Gigantesco, 40. Vamos pegar a régua. Se eu achar... Achei a régua, mano. Achei a régua pra nós medir ele, pessoal. 40 centímetros. 40 centímetros. 34. Coisa linda. Aruanã. Aruanã. 60. 60, porque ela tem o less, porque era pra ter 70, tivesse o rabicozinho. Monstro. Vocês vão ver isso saindo do saco, galera. Deixa eu tirar essa água daqui, pessoal. Deixa eu tirar essa água daqui, que agora vai ter que jogar muita água fora, mano. Meu Cristo. Vou jogar depois, tudo depois. Vamos lá, borboleta? Não, espera mais um minutinho. Falta mais um gringo aqui, galera. Tem mais um gringo aqui, ó. Um gringo aqui, pessoal. Um gringo. Esse é gringo. Esse é gringo, pessoal. Não tem mais onde soltar água, galera. Esse é gringo, pessoal. Dá uma olhada. Que pintura de peixe. Que pintura de mogu, moço. Nós já tem três ali, dois top, mogu. Chegou outro moguzão, ó. Cabeça chata, gordo. Muito bem tratado. Cê tá maluco? Vamos fazer a festa, compadre. Vai pra vida, moguzão. Vai pra vida, compadre. Agora você tá na água quente, moço. Passou a viagem aí, congelou. Agora você vai pra vida, meu querido. Olha a faixa, galera, do mogu. Você é louco. Tá maluco. Borboletão chique no último. Olha, peixe dócil. Muito top. Acabou aqui, acabou aqui. Olha o tamanho dessa Endley. 40. Você tá doido? Tem um azul top pra soltar. E aqui tem o quê? Já até me esqueci, mogu. Já até me esqueci o que temos aqui, ué. Que isso? Que surpresa é essa que eu não tô lendo? Ah, o açu, mano. Pra fechar com chave de ouro, compadre. Deixa eu jogar essa água lá fora. Deixa eu jogar essa água lá fora, galera. Porque o açu é grande. Nossa, tem água que não acaba mais, pessoal. É um corgo. É um corgo, moço. Meu Deus. Meu Deus. Ela foi no banheiro dar um barroso, velho. Que pariu, velho. Ela tá caindo lá no banheiro. Coitado. Só a água que voa, vi. O vizinho não entende nada, galera. Você é louco. Você é louco. Pelo menos nós temos lugar pra pôr água agora, ó. Bora. Pessoal, falta pouco, galera. Falta dois aqui, ó. Olha a barriga desse peixe, que branquinha. Falta pouco, galera. Vai pra vida, gordão. Vai pra vida, gordão. Olha que eu vou tirar um pouco dessa água. Aqui, ó. É uma escorreção de água danada. Tá doido. Foi pra vida o gringo. Cadê o gringo? Olha a faixa desse peixe, pessoal. Imagina na iluminação top. A aruanazona já tava doida pra sair, ó. A cavala, monstro do Lago Ness. Você é louco. Vai pra vida também, querido. Vai pra vida, sem estresse, sem estresse.
Já esquentou já? É pro outro lado. É pro outro lado, Zé. Pro outro lado, Zé, cabeção. Aí, ó. Deu pra vida, galera. E mais água tirando, mijando, mijando. Você tá doido? Galera, açu, açu. Agora é a vez dele, galera. O Big Trail. Vamos, açu. Vamos sair daqui, açu. Vamos sair daí, açu. Já não tem nem força mais pra abrir o saco, pessoal. Tá merda, vou ficar tesouro aqui, ué. Açu tinha que ir primeiro, nós acabamos deixando ele pra depois, ué. O açu tem que ir primeiro, ué. O açu tem que ir primeiro, ué. Açu é peixe gigantesco, top, 40. E agora tem muita água aqui do açu, ué. Açu tem que ir pra vida, moço. Como que eu vou levantar isso? Eu não sei. Vambora. Açuzão. Açuzão. Tira um pouco da água do açu, cara. Meu Deus. Vai transbordar. Um coube, galera. O açu tá se batendo. E o açu vai pra vida agorinha, moço. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nossa. A vida não é fácil, não. Mas é gratificante ver os bichos aí. Açuzão, galera. O açu tá aí, galera. Gigante. E eu tô exausto, pessoal. Ai, tem um azul aqui. Um azul aqui. Não tem mais lugar pra jogar água de novo. De novo. E o Samp tá como? Ixi, a Aruanã tá atravessada, mano. Ela tá, olha lá, tá atravessada, galera. Meu Cristo, ela vai me dar trabalho. Meu Cristo, tem água aí pra pôr aí em algum lugar? Meu Cristo, pessoal, que hora toma um choque que morreu eletrocutado. Que perigo. Mais um azul top, pessoal. Ai, Aruanã, você precisa sair, querida. Galera, vamos liberar essa Aruanã? Vamos liberar a Aruanã. E prender aqui esse saco aqui, ó. Fica aí, azul. Açu gigante. E a Aruanã aí, galera. Quer sair. Eu tenho que soltar esse nó aqui, pessoal. Não vai dar tempo nem de pôr água aqui, galera. O bicho é muito grande. Você tá louco. Você tá louco, pessoal. Não vai dar pra climatizar, não, galera. O bicho é gigante, pessoal. Vou passar o saco pra cá, galera, ó. Vou passar o saco pra esse lado aqui, ó. Nossa, tem outro nó lá dentro, aí. Eu amarrei dois sacos, galera. Aqui, ó. Nossa. Com medo. Tá doido, bicho. Eu não aguento trem desse, não, uai. Dois sacos, galera. E a Aruanã dobrada aí, ó. Virada aí, a bicha sofrendo. Meu Deus do céu, bichinha. Aí, ó. Saí daqui, ó. Saí daqui, ó. Aí, ó. A saída aí, ó. Ela vai sair, galera. Se ela sair pra fora e pro lado do aquário. Ai, meu Deus do céu. Olha o tamanho desse saco, pessoal. Rapaz, eu tô ficando louco. Tô ficando louco. Deixa eu medir de novo esse bicho. É 70. Saiu, galera. Saiu, galera. Meu Deus do céu. Não pula não, fia. Não, não vai por aí não. Meu Cristo. Tira esse saco daqui, cara. Rápido. Galera do céu. Bota a tampa nesse trem, moço. Bota a tampa. Você tá louco, bicho. Cadê as tampas dessa bexiga?
Tô com medo, galera. Será que deu choque térmico? Vou sair correndo daqui, ué. Vou sair correndo. Tampa o aquário, bicho. Não é essa tampa daqui, abestado. Abestado. Nossa senhora, galera. Nossa senhora, pessoal do céu, o que que eu fiz? Meu Deus, Açu, vai pra vida, Açu, vai pra vida. Vai pra vida, Açu. Vai, é pro outro lado, é pro outro lado. Pouca ideia, pouca ideia. Vai pra vida você também. Ai, meu Deus do céu, galera. Nossa senhora, bichão da bexiga, velho. Tampa essa bexiga, velho. Santo Deus! Santo Deus! Misericórdia! Misericórdia, velho! Cadê o Samp? Encheu? Olha isso, galera! Como nós tá, velho? Ficando louco! Olha o tamanho dessa jararaca, galera! É que vocês estão daí, pessoal? Olha! Olha! Ih, galera! Tô meio com medo. Vai respirar, trem. Vou subir a bomba aqui, pessoal. Dá um grauzinho na bomba. Vou liberar o azul. Vou liberar esse azul aqui, galera. Vai pra vida, azul. Não que você não seja importante, mas sai andando, compadre. Sai andando, compadre do céu. O que que eu fiz hoje que eu não vou dormir, uai? Nossa senhora! Deixa eu tampar, grandona. Ela é calma, pessoal. Ela é tranquila. Ela é tranquila. Olha o tamanho dessa aruanã, pai. Você tá doido? Eu endoidei? Eu tô maluco e os vizinhos não entendem nada? Ninguém entende nada da minha vida? Só eu entendo? Só eu que entendo esse trem que eu vou arrebentar é tudo qualquer hora, ué. Que isso? Que isso? Vou limpar esses vidros amanhã, ué. Olha a grossura disso, compadre. Vamos dar uma ligada na luz no gato aqui, no rabo de gato. Pra nós ver como é que tá as bichas de perto. Vamos lá, iluminação. Ó, ó, vermelhinhas. Comendo ração Colors. Você tá doido? Ô, louco, papai! Cê é doido! Tá até parecendo a Red Banjar! Gigantesca! De tamanho! Cara do céu! Olha que animal, velho! Animalesco, velho! Cê tá doido! O bagulho tem até a beiça grande! Fala sério, pai! Cê tá é doido, Horácio! Acho que eu vou pôr até tijolo nessa tampa, viu, fia? Olha o tamanho do animal, rapaz. Você tá louco? Quer nem ver as... Açu. Pinima gigante. Cadê o fogo? O fogo tá lá no canto. Olha isso, cara. Veio para reinar. Eita lasqueira, Tunico do céu, cê é louco, pai. Cê tá doido, bichão. 10 horas da noite nasce aqui meio louco, hein, meus peixes tucunarizados. Eu sou louco, esse azul veio meio debilitado, mano. Esse azul tá meio debilitado, tá nadando meio estranho. Mas chegou esse top aqui, ó. Agora aquele azul, não sei não. Mas azul, o fogo lá no fundo, lá que eu já vou espantar ele agora. Ele não espanta, galera. Não tem medo de nada, ó. Tá lá, ó. Mas olha isso, galera. Are you waiting for me? Você tá doido. Olha o tamanho do monstro. E ela não tem aquele gordura, muita gordura no olho não, velho. Você tá doido. O olho dela é bacana, ó. Are you waiting for me, Race to the Vikers?
White, cê tá doido? Sai daí, hein, cinza. Sai daí, mano cinza. Cê é bonito pra morrer, ué. Tá doido? Vocês estão maluco? Brinca não, sou. É outro animal, nada a ver com as pequenininhas ali, hein, galera. 2 aninhos a bichinha tem, ó. Che Guevara. Vixe Maria, eu endoidei, galera. Endoidei, você tá doido? Tem um cascudo top ali pra NAC. Vou soltar esse daqui aqui com os gurame. Vou soltar um Endlicher aqui top, galera. Porque eu tenho que finalizar o vídeo, que eu tenho que descansar, pessoal. E hoje foi puxado. Como sempre, né? Olha o tamanho dessa Endle, galera. É uns 35, eu acho. Endle Sherry. Não vai dar pra vocês verem, mas eu vou soltar ela aqui e eu mostro. Ixi, raiva. Tá endoidou. Endoidou, coitada. Vai, sai sozinha aí então, vai. Vai. Sai sozinha aí, vai. Cabeça dela aí, pessoal. Olha lá, ó. Joe Weiger's Tourette's. Eu sarei ele e ele ficou com ataque epilético. Eu dou comida na boca dele, ó. Ele é meio pirado. Mas não morre não, viu, galera? Come assim mesmo, eu dou comidinha pra ele, ele fica bem. E os guraminhos tá acabando. Aproveita aí, pessoal. E chegou um top. Endlicher. Famoso Poly Endlicher. Vou pegar agora também o... Vou acordar cedo, galera. Eu tenho que desligar aqui e parar. Tem que desligar a câmera e parar, pessoal. Já tá tarde da noite. Graças ao Pelezão, ele me ajudou aí lá. Nossa, a água tá gelada demais, ué. Tá gelada demais essa água, ué. Com essa morninha aqui, ó. E vou mostrar pra vocês o que é panac bonito, pessoal. Olha que panac lindo, galera. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha que panac bonito. Tá meio debilitado porque apanhou dos tucuna, galera, ó. Mas olha as faixas desse panac. Muito top, pessoal. Muito top. E vai pra vida, meu querido. Vai pra vida, segue. Vai comer por aí que você é um sobrevivente pra aguentar os monstros ali. E aqui, pessoal, é corrida assim mesmo. Vida dura, tarde da noite, mas estamos com monstro. Você tá doido, bicho? Olha o tamanho dessa aruanã, cara. O que, que eu fui fazer? Arrumei pra cabeça. Tudo por vocês, pessoal. Tamo junto. Olha o fogo apareceu. Vou deixar ele vermelhinho. Obrigado por me acompanhar. Deus abençoe a todos aí, galera. E deixa o like aí, pessoal. Merece, olha isso. Nunca sou de pedir like, mas olha o tamanho desse peixe, mano. Você tá doido? Deus abençoe aí, pessoal. Obrigado por me acompanhar. Até um próximo vídeo, galera. Fui, pessoal. Com esse animal fantástico. Você tá doido, bruto? Vai pra vida, bestado. É isso. É isso nada, é bom demais. É nada, meu Deus do céu, filha. Eu me supero a cada dia com o apoio dos amigos aí. Agora eu vou de verdade. Um abraço, pessoal. Até a próxima.